Mas você tem dificuldade de enxergar? Tem dificuldade de enxergar? Não, e na hora que eu fui para fazer isso, eu não estava enxergando. Aí ele mandou me dar por ele, a mesma coisa que eu comecei a enxergar, a mesma coisa. Então tá, vem aqui, quero orar por você. Mas não é nada do demônio, não, é bênção, viu? Eu gosto disso. Nada de se fazer, é Deus dando a vitória para nós. Mas qual que é o seu problema? Então você tem problema de enxergar. Dificuldade de enxergar. Para longe. Ah, tá. Para perto eu enxergo. Tá. Porque eu vou ficar comigo 6 meses. Tá. E quando você foi descobrir essa enfermidade sua? Porque fazer esse exame? Não. Quando você descobriu a sua enfermidade? Quando comecei Era a nova, tinha 6 anos. O que aconteceu com você? Não, eu enxergava assim. Eu ia para a escola e enxergava na lousa assim. Tá. E aí, quando você fez o exame, o que o médico falou para você? Que você era nova e que a tendência sua era diminuir a sua visão. 10 anos, né? Era para mim usar óculos, né? Sim. E você aumentou o grau ou diminuiu o grau do seu óculos? Aumentou um pouquinho. Então, o que eu revelei diante de Deus não é mentira, irmão. Se está aumentando o grau, você está perdendo a sua visão. Está entendendo, igreja, como que funciona? Tem que aprender, irmão, a ter fé. Quando Deus fala, a sua cura chega. Quando você interpreta que vem de Deus. Está entendendo? A pergunta é propícia para cura, não para questionamento. Quem questiona perde a bênção, minha irmã. Eu gosto disso. Quantos que crê na palavra de Deus? Você crê na sua cura? Então recebe no nome de Jesus. Sabe para quê? Para que nem esse óculos fique mais. Jesus te dá saúde aqui hoje. Pode voltar para o seu lugar, dá uma salva de palmas para Jesus. Irmãos, eu gosto é disso. Quando Deus fala, tem que se tirar da prova mesmo, porque os profetas morriam apedrejados no Velho Testamento. Não é, irmão? Aí, ó, Deus dá saúde, irmão. Quantos que creem na vitória de Deus? 3 pessoas aqui que seu casamento está pendurado. Deus manda te dizer hoje que ele está entrando com providência hoje na sua vida. Não precisa sair do seu lugar. 2 pessoas aqui por causa da injustiça. Deus manda te dizer hoje que ele já bateu o martelo e não será a pandemia que vai atrapalhar. A sua bênção antes do fim do ano já está chegando na sua vida. Levanta a mão para dar glória a Jesus. 4 pessoas aqui hoje, Deus manda te dizer: não temas, vai vir uma luta, mas também vem a vitória dentro da tua casa, na sua família. Dá uma salva de palmas para Jesus. Deus me mostra aqui hoje 2 pessoas que estão pedindo para Deus por uma porta de serviço. Deus manda te dizer que Ele está no controle, Ele vai te dar a bênção completa. Tem uma pessoa que está pedindo por saúde na vida de uma pessoa da sua família. Deus manda dizer que hoje Ele entra com a providência e te dá a vitória. Dá uma salva de palmas para Jesus. Irmãos, eu agradeço a rica oportunidade. E quando Deus permitir força, vida e saúde, estaremos juntos aqui para fazer aquilo que é de Deus. Amém? Glória a Deus, irmãos. Aleluia. Deus é poderoso, não é? Que Deus tenha revelado você, que tenha falado através da palavra no teu coração, e que a cada dia o Senhor possa falar mais. Irmãos, o culto não acabou ainda. Amanhã tem mais, não falte. Amanhã venha para o culto para adorar o nome do Senhor. E antes de orarmos para agradecer, eu queria chamar o grupo novo. Eles vão cantar mais uma vez. Dê uma salva de palmas aí, você merece toda a honra e toda a glória. Oh, Deus Santo e poderoso. Eu gostaria de chamar todos os jovens aqui na frente, amém? Vai, jovem. Nós Pode dois. vir todos os jovens, amém? Ah, você também. Mateus, vem, Mateus. Ali. Mateus. Glorioso Deus, eterno Pai. Glória a Deus. Vai, Mateus, vai, Mateus. Vai, Mateus. Vai, Mateus. Aleluia, Jesus, glória a Deus. Não vai não. Oh, Deus Santo. Aleluia, Jesus.
ainda que estamos vivos de pé, se não fosse a misericórdia de Deus, o que seria a igreja de Deus na terra? Mas graças a Deus que ainda tem muitas almas lá fora para serem salvas e resgatadas. E o Senhor, irmão, nesta noite tem procurado você para ser mais um daqueles que levaram a semente lá fora. Então não fuja, não corra, não saia. O que Deus te deu, irmão, faça. O que Deus colocou na sua mão para fazer, não deixe que outro faça. É você que tem que fazer. Como foi anunciado na palavra hoje, irmãos, se Deus te chamou em cada cita, se Deus te escolheu, irmão, você é capaz de levar a palavra, é capaz de ganhar almas, é capaz de levar a bênção do Senhor. O milagre, a salvação está na sua mão, por intermédio do sangue do Senhor que derramado na cruz do Calvário foi, e pelo sacrifício da cruz hoje, você é uma voz de Deus, uma boca aberta na terra, para levar a semente preciosa e almas serão salvas através da sua vida. Se você crê nisso, dê uma salva de palmas a Ele, porque Ele é todo poderoso. Aleluia! Se coloque de pé, irmãos, agradecer a Deus. Aleluia! A minha esposa não foi hoje, ela tirou ontem a vesícula em Bauru, no Hospital São Francisco de particular, e hoje ela está em casa já, mas não pode vir, porque não pode se esforçar muito, não pode andar de carro, então está descansando. Então essa semana ela não vem, mas sábado que vem ela estará aqui conosco também para adorar o nome do Senhor, né? Porque onde o esposo está, a esposa tem que estar. Aonde a esposa está, o esposo também tem que ir. Então vamos orar, irmão, para o seu esposo, a sua esposa, os seus filhos, a sua casa, assim como você hoje, em nome de Jesus, também esteja adorando no mesmo lugar que você, ao mesmo Deus que você adora, para que no dia que Ele vier sobre as nuvens, a sua casa, assim como Paulo disse, crê no Senhor Jesus, e tu e a tua casa será salva, subirão nos céus de glória para se encontrar com Ele lá em cima. Aleluia, irmãos, vamos adorar ao Senhor. Feche os olhos. Levanta a mão para o céu e vamos agradecer a Ele, porque Ele é bom e eterno. Senhor, meu Deus, eu agradeço a Ti, meu Pai, porque esta noite, meu Deus, o Senhor trouxe a sua igreja para cá. Agradeço, meu Deus, por essa juventude, meu Deus, que está crescendo, meu Pai. Agradeço, ó Pai, por cada um daqueles que vieram, meu Deus, independente do tamanho da idade, do ano de nascimento, independente, meu Pai, de quem seja. Agradeço, meu Pai, porque ninguém veio aqui esta noite, meu Pai, simplesmente porque desejou. Ah, meu Deus, a palavra diz, e não fosses vós que escolheste a mim, mas eu escolhi a vós, para que vade e desfrute e o vosso fruto permaneça, a fim de tudo quando pedirem em meu nome, meu Pai, Ele nos conceda. Ó Deus, eu tenho certeza, meu Pai, eles não escolheram servir ao Senhor, foi o Senhor que escolheu eles, ó Pai. Não escolheram vir aqui esta noite, foi o Senhor que escolheu eles dentro da sua casa. Ó Pai, os arrancou de lá e os trouxe para cá. Não foi um convite humano de alguém, Senhor, que trouxe essas almas para cá hoje, mas foi a presença do Espírito Santo, meu Deus, que alcançou a vida deles nesta noite e os colocou aqui dentro para ouvir a palavra. Meu Deus, agradeço, meu Pai, pelo pastor Giazir, meu Deus, que trouxe a mensagem, meu Pai, nesta noite, que anunciou, meu Pai, a voz do Senhor, meu Pai, a igreja, meu Pai, agora. Agradeço, meu Deus, pela presença do Espírito Santo, meu Pai, que não tem faltado, meu Pai, nem um dia da nossa vida, mas tem estado conosco, meu Pai, em todo o tempo, Senhor, em toda hora. Ele que nos acalma, meu Pai, que nos tranquiliza. Ele, meu Pai, que na hora da noite, meu Pai, é um bálsamo, meu Deus, que arranca ela, meu Deus, e nos cura a ferida. Pai, em nome de Jesus, meu Deus, agradeço, meu Pai, por toda a bênção recebida, derramada, a cura manifestadas, pelos milagres, meu Deus, que hoje aconteceram na vida da igreja. Agradeço por tudo aquilo que ainda não aconteceu, meu Pai, mas eu sei, meu Deus, está a caminho, bem-vindo, meu Pai, vai chegar na vida da igreja, na família, na casa, vai entrar no meio do lar. Senhor, agradeço, meu Deus, meu Pai, pelo mundo de amanhã que ainda não aconteceu, mas eu creio, Senhor, a obra é a mesma, a bênção é a mesma, porque o Deus que amanhã estará aqui é o mesmo. O Senhor não mudou, a glória é a mesma, a bênção é a mesma, o milagre é o mesmo. Meu Deus, em nome de Jesus, meu Pai, eu te